nuluresin rua fulan setembro tinan rihun rua rua nuluresin rua ne presidente comissão executiva BTLGP Carlos Peloy dos Reis assina contrato ho companhia Always Construction Unipessoal LDA no Malaca Unipessoal LDA con naba projeto construção sistema BEMOS ba comunidade Sira e a município Atauru no posto administrativo Maubici Vila, município Ainaro. No cerimônia Nerasic realiza e salão encontro edifício central BTLEP Caicoli Dili. Presidente da Comissão Executiva agradece a companhia Sira e o interesse a cara de serviço Ramuto com o BTLEP. No executivo, nemos russo da companhia Sira atuala o serviço ou responsabilidade ou de bele garante qualidade do projeto na comunidade Sira nebe se acesso ao sistema BEMOS refere bele utiliza ba tempo naro. Executivo ne acrescenta reencata contrato nebe realiza ona companhia Sira bele rahu ona construção físico ba sistema BEMOS ne. Assina um contrato com companhia de rua Always Unipessoal ou Malaca Unipessoal. Vai ser aberrado o projeto de um sistema BEMOS e a capital município de Atauru, não e a capital posto Maubici, Maubici. E depois de tempo narco, e está consegue o entorno e a conclusão ainda, a companhia Manana e Sira, está sendo contado com Sira. Espero que até tempo para que se mobiliza servien recursos em Bequia para velar o serviço de melhoramento e fatia em Rua Refeira. Além de nem, administrador município Atauru sente contente no se coopera ou companhia Sira ou de implementa projeto NE. No autoridade NEMOS agradece a BTLEP no companhia Sira tama beletulo município FON nebe foi estabelece ou de bele presta necessidade básica ba comunidade Sira. E a fatia em Hanesan, parte companhia Sira pronto ou de coopera ou BTLEP ou de executa confiança nebe deposita ou na companhia Sira ato bele implementa projeto com o sistema BEMOS NE. No companhia Sira mos russo autoridade local no comunidade Sira ato coopera nune bele finaliza obra refere ou dia que ter tempo nebe estabelece ona. Ato vamos lhe agradecer, vamos obrigado a imba BTL. Presidente, no que para tomar de olho e a direção ao aprovisionamento, bem que em um processo, vamos tempo na ver que é o dia em Naro, mas estou ícos, BTL, foi na FIA, foi na oportunidade, foi na responsabilidade também, mas a companhia Malaca, onde ela implementa, ou executa o programa BTL, e o projeto sistema BEMOS e a município Maubici. Com marca presença Malaca yang ini, jadi assina contrato, ne hatu dua ambil ya hatu dua kata, ami companhia Malaca, sofri koi, ambil dia ami pronto, bela pera ho BTL, ho município Maubici, bela tu bela executa, te implementa proyeto di nebe maka talau ya Maubici. Atu sucesso i proyeto refere, lau ose ba ami companhia, mai ve as di udane yang pasti pasti jadi ya BTL dia mak iya usi ekipa teknikunya dia memang kondo pato iya naba kondo halo ispesan nomo sa ya mitasan kondo aminia preocupasan aminia karta rumah mai pano mai ato iya BTL kondo ba implementasan ya proses refere khusus para atu bela responde mo so ya tempo de bekel lais atu none ami bela halau overne bela tuir time schedule nabe maka kita na profesan mo susi PTL. Wis ida di tahun pari ane sa poi atau husi na ya misra dor husi atau husi mo sipi husi mo bisi mo sami husu para atu bele ia kopera ko bela ko bela sam dia husi autoridade toma kena ba mo mo sbedi komunidade sira hot. Ini experience yang bakal pasar nabe ami husu para ne atu sukses iya proyek refere ami husu unidos iya parte tur ne hot. Ne ami fiar kata obra na BEMOS, confia na minha amiga, o CBTL, a mim pronto. Projeto de construção sistema BEMOS, ba posto administrativo Maubici Vila, município Ainaro, se beneficia ba população Rio Rua Recim, no se fornece mos ba instituição Sira Hanesan, edifício administração posto administrativo Maubici, centro saúde, no escola.
enquanto construção sistema bemos ba município Ataúru se beneficia ba população Rio Hatresim, nos se fornecemos be ba escola, edifício administração no centro de saúde. Entretanto, projeto construção sistema bemos ba município Ataúru se gasta orçamento ramuto Rio Atosualo nem nulo recém rua Atosrito walo nulo recém ida. Enquanto ba posto administrativo Maubice Vila, município Ainaru, o total orçamento Rihun Atus Lima Ida, Atusia Hat Nulu Resen Lima. Implementação obra ba projeto Iafatin Ruane, o duração tempo Fulangnen.